A dexametasona, que é um corticoide anti-inflamatório, está sim ajudando a salvar vidas e diminuir o tempo de internação em unidades de terapia intensiva entre pacientes com a Covid-19. É o que revela um estudo que foi desenvolvido por uma coalizão de hospitais no Brasil. Os hospitais Albert Einstein, HCor, Sírio-Libanês, Moinhos de Vento, Oswaldo Cruz e Beneficência Portuguesa. Nós vamos conversar agora ao vivo com o médico infectologista da Fundação Municipal de Saúde, Carlos Gilvan. Doutor Carlos, bom dia. Bom dia. Esse medicamento, a dexametasona, que é um corticoide anti-inflamatório que passou a ser recomendado mais especialmente depois de um estudo lá em Oxford, ele já é incluído no protocolo da Fundação Municipal de Saúde. Eu queria saber se o resultado desse estudo, que foi feito com 299 pacientes, ele reflete uma realidade aqui de Teresina também, doutor Carlos? Bom, esse estudo ele acaba sendo um estudo confiável, porque ele pega paciente de locais diferentes, de diversas localidades, né? Para a gente ter uma amostra que é selecionada por sorteio, uma espécie de sorteio. Então, ele acaba tirando aquela interferência confundidora que muitos estudos observacionais colocam. Então, a tendência é que realmente ele mostre a realidade de todos os locais, inclusive a nossa, né? Então, como você mesmo frisou, a gente já nota uma diminuição considerável dos números de mortes. Então, na medida em que se emprega o uso da dexametasona de forma correta, de forma indicada, a expectativa é essa, sim. Tem aí a diminuição do tempo do paciente no respirador e a gente tem a utilização da dexametasona apenas em casos em que o paciente está mais grave, doutor Carlos? Isso. Desde o estudo de Oxford, o que se percebeu é que ele diminuiu tanto as mortes, quanto ele diminuiu, principalmente sobre aquele grupo de pacientes que precisavam de oxigênio, que tinham diminuição da saturação de oxigênio. Então, a seleção desse grupo de pacientes mais graves foi, até o momento, a única que se mostrou benéfica com relação ao uso dessa medicação. Então, a gente tem que ter, inclusive, essa ressalva de não se utilizar indiscriminadamente, né? Ela tem certas contraindicações, principalmente sobre depressão do sistema imunológico, que ela precisa ser corretamente indicada pelo médico após a avaliação do paciente. Foi, segundo o estudo, o tempo de redução desses pacientes no respirador mecânico através do uso da dexametasona? Isso. A coalizão ele avaliou esse aspecto que a gente chama de desfecho, né? E ele percebeu essa sensível redução dos dias de necessidade de ventilação. É tanto que esses 200 pacientes que foram utilizados eram pacientes classificados como síndrome respiratória aguda grave que faziam uso do suporte ventilatório. É importante que o doutor Carlos Gilvan traz para a gente essa realidade que foi verificada nesse estudo dessa coalizão de hospitais de São Paulo, do Rio Grande do Sul, mas que, na verdade, como a gente percebe aqui, é uma realidade nos hospitais que adotaram a dexametasona como parte do protocolo no tratamento dos pacientes graves com a Covid-19. Não é isso, doutor Carlos? Muito bom, é notícia. Perfeito. Queria agradecer. A gente observa isso, inclusive, sobre a taxa de ocupação de UTIs, né? Muito obrigada, doutor Carlos Gilvan, que é médico infectologista da Fundação Municipal de Saúde. Um ótimo dia para o senhor, doutor.